Adquira sua TAG e viaje com passe livre em todos os pedágios do Brasil. Procure o Credicopa na Praça Desembarcador Frederico 37 e aproveite. Vereador Gladson Gabriel da Silva, vereador Divaldo Tavares dos Santos, vereador Vicente de Paula Souza, vereador José Carlos da Silva e vereador Maurício Sérgio Rodrigues. Em discussão. Presidente, com a palavra. Com a palavra, vereador Deus Marques. Só para alertar que essa primeira votação é em relação à constitucionalidade do projeto. E o parecer da relatora foi pela constitucionalidade. Só confirmando. Então, tá bom. Em votação, os vereadores que estiverem de acordo permaneçam com a comissão. Projeto aprovado por 12 votos. Projeto 5461, pelo regime de presidência, que declara o artigo 40 da Constituição Federal, autoriza a adesão ao plano de benefícios de previdência complementar e da outras providências. Em discussão. Em votação. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam em comissão. Autores: Bartolomeu Ferreira Ribeiro, Gladson Gabriel da Silva, José Carlos da Silva, Maurício Sérgio Rodrigues, Divaldo Tavares dos Santos, Vicente de Paula Souza. Assunto: concede a revisão geral anual ao subsídio de vereador. Em discussão. Em votação. Vereadores que estiverem de acordo, permaneçam em votação. Projeto aprovado por 10 votos. Projeto de lei número 5463.